Não tem nenhum grão sanguíneo no Tibia, eu faria. Tô matando com as essências, por enquanto uma, tá, Leon? Provavelmente começo de agosto vamos tentar com duas de novo. Exatamente, Luan, 63 vezes com essência. Tem os drops aí, todos os drops na tabela. No 63 eu peguei Bow e o Kevin Scroll. Aqui, bora. Puxar. 3, 2, 1. Eu? Minha essência tá meio alta por causa do fone. É, vem em mim, Beck. Pode vir na cheta.
Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Kakele MMORPG. Jogue e ganhe. Aventuras épicas através de biomas diversos. PvE, PvP e guerras globais. Descubra montarias, adote pets e muito mais. Crie seu personagem como nunca antes. Não perca tempo, jogue agora. Kakele MMORPG. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Astéria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, e outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills e a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Astéria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora. Aqueliote, servidor 3.11, médio XP rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br.
3 essências, 3 essências é impossível no Tibia atual. 2 essências dá pra fazer. Mas assim, com uma essência já viu como é que foi, né? Murcio, hein? Não vem nada, pessoal. Nenhuma bag. Pegamos o bowl no último, né? Não dá pra reclamar. Nenhuma bag hoje. Ai! Foi durinho esse boss. Mas eu também não bati nenhuma potinha, quase. Só bati de proteção de morte, pra evitar algum hitzinho a mais, né? A gente já tá fazendo sem bater pote uns de dano, entendeu? Que é um bom avanço pra PT. Só o Kevin bateu algum, provável. Menos 2kk, mas a gente não pegou os loot, Léo. A gente vai pegar ainda. Dá profit ainda pra gente. Mesmo pagando os potinhos. Eu bati uma de proteção de morte. O Kevin bateu provavelmente proteção de morte e algum outro dano. De SD, provável. De morte. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.